Ontem tivemos uma experiência nada comum, né? E gostaríamos de não ter tido essa experiência, mas infelizmente passamos ontem por um susto bem grande. Mas graças a Deus colocou a mão lá e deu tudo certo. Ontem no centro de Coronel Vivida, estava me deslocando na rua Romário Martins, quando um caminhão estava descendo sem freio. Ele causou um grande acidente envolvendo 23 veículos. Eu era o único veículo que estava em movimento na via. Essa carreta acabou tombando em cima do meu veículo e me arrastou por alguns metros, né? Foi uma experiência assim, bem ruim de estar vivendo, porque aí você, né, consegue ver o quanto é difícil estar vivendo aquele momento ali, passando aquilo ali, é um filme. Mas graças a Deus deu tudo certo. Você viu a hora que o caminhão chocou-se quando você veio? Então, eu acabei, no momento, desmaiando, e eu não me recordo muito bem o que aconteceu, né? Depois a gente vê por vídeos, fotos, o pessoal mandando informação, mandando vídeo, mandando foto. Aí você cai na realidade o quão grave foi a situação, né? Mas assim, eu não me recordo do momento porque eu acabei desmaiando, né? E isso eu voltei em si na retirada do veículo, quando os socorristas estavam me tirando já do veículo. O que ficou de ferimentos? Eu fiquei com alguns hematomas na cabeça, alguns pontos, rosto, braços, tronco e coxa. Mas nada de fraturas exposta ou que tenha quebrado, só mesmo luxações, né? Nada muito grave. Seja perto do que poderia ser? Perto do que mostra as imagens, perto do que aconteceu realmente, foi insignificante o que ficou de lesões. O que você sente quando vê aquelas imagens? Cara, a gente pensa, nasci de novo, porque pelo estado que ficou o veículo, poderia ter sido muito mais grave. O pior poderia ter acontecido, porque o caminhão tombou em cima do meu veículo e arrastou. Então, isso acabou prejudicando mais, mas graças a Deus estamos bem, estamos tranquilos. Comemorar a vida hoje. Com certeza. Mais uma data, né? Duas datas no ano agora.